What if that rock just slides right in? Se você reparar, se você reparar, aqueles outros também são. Ah, sim, só que a gente gosta de que seja bem completinho. Se não está completinho, esses são, e aquelas que nós vimos lá são. Olha ela aí. Good. Ah, tchau mesmo. Não havia tempo.